É o que tem aí? Ai, que beleza, gente. Benza a Deus, Senhor. Muito bem! Aê! Aqui assistimos sendo acesa a fogueira em homenagem aos irmãos suíços, como comemoração da cidade de Santa Maria Madalena pelo Dia da Suíça. Os irmãos suíços que têm prestado grande serviço à comunidade madalenense. Também tem o Dia da Pátria Suíça, comemorado aqui em Santa Maria Madalena, região serrana, estado do Rio de Janeiro. É a fogueira que mantém acesa a chama do amor no coração do povo suíço. Santa Maria Madalena. 1º de agosto de 2015, vemos aqui a fogueira comemorativa pelo Dia da Suíça. Este dia que passou a ser comemorado em Santa Maria Madalena como reconhecimento e gratidão da comunidade local pelos relevantes prestados que os irmãos suíços vêm realizando em Santa Maria Madalena, estado do Rio de Janeiro, Brasil. Viva a Suíça! Oi, Fernando! Oi! Um pouquinho.